Olá, tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo e hoje com esta delícia de panquecas. Então, eu já coloquei ali duas gemas e duas claras. Vou bater as claras em castelo e vou juntar uma colher de açúcar. Eu juntei açúcar amarelo, mas vocês podem juntar outro açúcar. Estas, sem dúvida, são as melhores panquecas que eu já fiz. Com as claras, então, já batidas em castelo, vou bater as gemas. E vou juntar açúcar baunilhado. Aqui é que vai dar o sabor todo especial das panquecas. Não é aroma de baunilha, é açúcar mesmo, açúcar baunilhado. Agora junto duas colheres de leite, estou a usar leite sem lactose. Junto uma colher de vinagre de maçã, sim, vinagre. E 2 colheres de farinha de trigo. Juntei as claras, eu mexo com algum cuidado e agora está na hora de fazer as panquecas. Este tipo de panquecas demora mais, demora o seu tempo. Eu vou precisar de uma frigideira com tampa e vou untá-la com óleo de coco. Coloco o fogo baixo, então vou distribuir a massa e vou deixar cozer com a tampa pelo menos durante 5 minutos. Esta receita é para fazer com calma, num dia sem pressa. Esta receita dá para 6 panquecas. Eu já tinha feito 4, agora mais 2.
Elas ficam altas, fofas, saborosas. O que dizerem? Vocês têm que fazerem para provarem. Só quero que vocês façam e depois digam o que é que acharam. Se fizerem, marquem-me lá no Instagram que eu quero verem. Muito obrigada pela presença em mais um vídeo. Um beijinho especial para todos vocês e até ao próximo vídeo. Tchau!